É os diabo aí, esse povo é doido. É. Motoqueiro? É. Aí vem ali Zé Luiz agora. Ô meu pai. O menino ficar, se descontrolar ali, ó, não para mais não. É sério, que? Cadê? Vai, viado, vai. Quem é esse maluco aí? Ei, Zé Luiz! Olha, Ramonico! Ô, Zé Luiz! Olha, Outra! olha, outra! Não vê a bicicleta? Ai, bicicletura! Vai correr lá na Olha, tá Deus! onde é que sai de apoio lá? O Zé Luiz vai correr lá. Cadê Zé Luiz? Zé Luiz é... Ô meu Deus! Primeiro tá lá na frente. Olha aí! É Ramonico, tá na frente, mano. Zé Luiz passou dele lá. Bora, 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 bora! É, vem Natan aí, ó! Natan tá correndo! Tem que pegar um negócio de vista aqui, velho. Ô, moço, pegar Olha ele, olha ele. Tá vendo ele? Vai, não é? Vitor tá na categoria júnior, Vitor. O povo tá correndo de moto. Bora, filho, bora, bora. De novo? Segunda volta dele. Vem outra, sensível, vem. É. Esse aí é o Deco que tem sempre. Ah! Bora, bora, bora. Pegou o Ramonico perdeu pro botão. Ganhou, ó.